não sei o que aconteceu. Era pra eu levar ela pros vagalumes e ir embora. Você atravessa meio país com a pessoa. Ela precisava achar um sentido para a imunidade dela. Acho que eu estava começando a acreditar nessa história de cura. Ou então eu só queria ajudar ela. Aí a gente chegou. Achamos os vagalumes. Graças a ela, eles iam mesmo produzir uma cura. O único problema é que ela morreria. Meu Deus! Doutor! O que você está fazendo aqui? Não vou deixar você levar ela. Ela é o futuro. Pensa em todo mundo que vamos salvar. Caramba, Joel. O que você fez? Salvei ela. Essa... Essa é foda. O que a Ellie sabe? Falei pra ela que só fizeram os exames. Eu falei que a imunidade dela não servia. E ela acreditou? Não falou nada. Melhor a gente voltar.
Relaxa, deixa comigo. Vai na frente. Certeza? Aham. Tá. Voltando àquele assunto de antes. Acho que não teria feito diferente. Levo isso para o túmulo, se precisar. Te vejo depois. Vem. Cacete! Você quase me mata do coração. Eu bati na porta, mas... E aí? E aí? O que foi, Joel? Só queria te ver. O pessoal tá... Sabe, falando de como você é impressionante e... Como está sendo prestativa. Que bom. É. O Tom e eu saímos um dia desses, aí... Ele... Me contou uma piada que me fez lembrar de você, era... Ah, troca, agora eu esqueci. Tinha a ver com um relógio. Como é que é? Joel, já está... Meio tarde, eu tenho que acordar daqui a umas horas. Ah, é, eu sei. Eu já vou te deixar em paz. Eu só... Quero te mostrar uma coisa. Espera só um segundo. Que isso? O pessoal chama isso aqui de violão. Palhaço. Quer ouvir um negócio? Tá bom. Beleza. Me promete que não vai rir. Eu não vou rir. Não vou. Vou confiar em você. Myself, everything I have found here.
I'm not found by myself. Try and sometimes you'll succeed to make this man of me. All my stolen missing parts I've no need for anymore. Yes, I believe, and I believe, 'cause I can see our future days, days of you and me. Então, não foi horrível. Por mim, tá valendo. Esse é seu. Não, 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 não. Nem sei como tocar isso aí. Prometi que ia te ensinar a tocar. É mesmo. Que tal uma primeira aula amanhã, à noite? Tá. Beleza. Beleza. Você lembrou da piada? Por que é ruim jogar relógio fora? Porque é perda de tempo. Essa é boba. Pois é. Boa noite. E aí? Bom dia. Desculpa, eu acabei dormindo demais. Pera aí que eu me visto rapidinho. Disseram que o bicho pegou depois que eu saí. Eu... Ela me beijou. A Dina tem dessas coisas. Não significou nada pra ela. Tava falando da briga com o Seth, mas espera. Você beijou a Dina? Achei que fosse... A gente terminou faz uma semana e você dá em cima dela. Não. Ai, eu acho que ela só queria te deixar com ciúme. Eu nunca... Ah, caralho, que climão. Tô zoando com a sua cara. Eu não ligo. Se veste. Ah, você é um saco. Mas é meio escroto você ter feito isso. Pega suas coisas, a gente tá atrasado. Não tá ruim. Que cansaço. Beleza. Claro.
O Joe tá de pé? Pegaram um relato de infectados ao norte. Maria mandou ele e Tommy fazerem reconhecimento. Que saco. É? Mas devem ter dormido muito. Bem menos que você, com certeza. Cala a boca. Eu já tava levantando. Uhum. Tava sim. Pegou suas coisas? Uhum. Só pra avisar, a cidade toda tá falando de você. Ah, por quê? Deixa eu ver se eu lembro de tudo. Você beijou a Dina. Ah, ela me beijou. Que fez o Seth te chamar de uma palavra não muito legal. Belê. Aí o Joe acertou ele. Foi um empurrão. Aí você ficou com raiva do Joel? Essa parte eu não entendi. Cara, foi uma noite estranha. Parece incrível. A Maria quer falar contigo. Cadê ela? Na lanchonete. Tem a ver com o Seth? Sei lá. Diz pra ela que não me achou. Não. Caralho, cadê a lealdade? Como é que é? Mas, então... A gente tá de boa, né? Eu e você? Tá, claro. A Dina e eu terminamos. Eu sei, eu só não queria deixar você achando... Ellie, tá de boa. Juro. Valeu. E aí, meu velho? É, dá uma boa coçada. Que cheiro bom. E aí, Jesse? Ah, oi. Café da manhã? Não. Cadê a Maria? Lá nos fundos. Licença. Ellie! Olha lá aí, vem cá. O Seth tem uma coisa pra te falar. Eu não quero ouvir nada daquele preconceituoso. Faz isso por mim. Vai. Seth, vem cá. Velho do caralho. Oi. Olha, ontem à noite eu tinha bebido demais. Sei. Eu tô tentando me desculpar. Maria me disse que você e a Dina vão sair. Eu... fiz uns sanduíches. Tá. São de carne. Obrigada, Seth. É, bom, eu... Se cuida, tá? Aham. Nem doeu, né? Que é isso aí? Preconceituíches. O cheiro é bom. São todos seus. Certeza? Tá de boa. Te levo até a porta. Beleza. Quando você sair, eu quero que você reveze com o Tommy e o Joel. Eles estão de guarda há tempo demais. Onde eu encontro eles? Se for rumo ao posto, a noroeste, eles vão pra lá hoje mais tarde. Toma cuidado. Sabe como é? Tem muitos infectados avistados esses dias. Claro. Eu ia conferir as trilhas do riacho. Eu vou precisar que alguém me substitua. Ellie, conhece as trilhas do riacho? Não muito. A Dina cansou de passar por lá. Eu vou mandar as duas. Ellie, a gente pode conversar?
Olha, não sei o que está rolando entre você e o Joe. Maria, o cara gosta muito de você. E eu sei que ele não ia querer... A gente está bem. É? É. Tá. Tá. Então, desculpa. Fica bem. Valeu. Aí, Dina. Tarefas. Só um minutinho. Faz o favor de levar sua namoradinha no estábulo. Meu Deus. Aí, Dina. Posso falar com você? Aí, galera. Tempo aqui. Fala sério. Ah, mas quanto tempo? Oi. Oi. Me desculpa por ter saído correndo ontem à noite. Ah, tá. Tá tudo bem. Eu entendo. Eu só me senti mal. Por quê? Porque fui eu que comecei aquilo. É que eu não devia ter te beijado na frente de todo mundo e... Ah, você tava bêbada, tá de Mesmo boa. Assim, eu não quero que você pense eu que... Eu não tô pensando demais nisso nem nada. Sabe o que eu adoro em você? Você deixa eu terminar minhas frases. Tá legal. É melhor a gente ir andando. É. Ai! Que porra é essa? Eu nem tô brincando! Porque você é medrosa? Aí, Eu odeio tanto esse moleque. Quer ferrar com ele? Pior que quero. Vocês é que pediram! É melhor correr, seus merdinhas! Puta merda! Se protege! Vai, vai! Peguei! A gente tá no páreo, otário! Eu vou te pegar, tampinha! Tô te vendo! Ah, toma, distraída! Quer mais? Ai! Que merda! Que bração dele! Toma essa! Aí, caralho! Quer dizer, caramba! Não posso passar. Eu vou lá e vou te dar uma surra, é sério! Me leve aí, merdinha! Vamos ganhar! Toma só essa! Gostam de você. Onde você mora, Alex? Tô te vendo. Come neve. Ai, que tiro. Fala aí. Vamos. Ai, quem te ensinou essa? Justo! Toma, seus piolhos! Oh. Satisfeitos? Não! Pega ele! Socorro! Isso não vai ficar assim, hein? Corta ela, seus monstros! Ele! Beleza, beleza. A gente tem trabalho pra fazer. Oh. Suma. Cara! Acho que eu tava pedindo, né? Aham. Uhum. Bora. Ei, o Jesse quer que a gente faça as trilhas do riacho. Ele vai render o Joel e o Tommy. Ah, foi legal ele ter escalado a gente. Você vai gostar da rota. Bom dia, meninas. Bom dia. Oi, meninas. Eu vou trazer. Obrigada. Muito bem, menina. Olha quem tá aqui. Valeu. Vamos? Isso. Oi, Estrela. Ah, olha quem resolveu aparecer.
É. Uma pra você. E outra pra você. Pode abrir. Calma, garotada. É isso. Sabem o que fazer. Façam suas rotas, marquem os registros, matem os infectados. Se toparem com alguma coisa que não dão conta, voltem. Fiquem ligadas. É isso. Podem ir.